Boa noite, amigos. Sejam bem-vindos aqui na nossa casa. Nós vamos recebendo vocês pouquinho antes de começar a palestra. Nós já estamos aqui com o nosso palestrante querido, nosso amigo Delson. Nosso salão também já tem bastante gente. E a Ana Amélia chegando. Seja bem-vinda, Ana Amélia. Sueli, seja muito bem-vinda. Vanessa, bem-vinda. Quantos amigos, né? Amigos aqui, amigos aí. E já já vou pegar o microfone para que a gente possa, né, já dar as boas-vindas aqui para o pessoal que já está aqui na nossa casa, né? E é com muita alegria que nós recebemos vocês. Só um minutinho que a gente já vai fazer a nossa prece, né? Vou ver. Marília, muito bem-vinda aqui na nossa casa. É que eu precisava dar uns recadinhos. Agora? Depois você volta e interage com eles. Tá. Alô? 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 Vocês estão me ouvindo? Bem-vindo a todos aqui na nossa casa. É com muita alegria que nós recebemos vocês. Eu vou só dar uns recadinhos, né? Que o pessoal está aqui também online, né? É, nós teremos um bazar do Prato Pronto no sábado, das 9 às 13, artesanato e brechó. E a gente tem prazer de receber vocês, né? Que quiserem vir aqui, conhecer melhor a casa, né? Os amigos que já conhecem, é um prazer recebê-los, ok, amigos? E a gente tem ali no fundo os livros, do Hilário Silva, recebido, né, pelo meu amigo Daniel Maganini. Tá ali em cima do armário e ele tá vendendo esses livros para reverter aí para o trabalho social da obra deles do Centro Espírita Isabel Soares, né? R$ 25. Tá ali em cima, tem histórias muito interessantes, né? Eu tenho os dois, o pessoal daqui também já tem, né? Então, que se vocês quiserem tá ali, ok? Já já nós vamos fazer a nossa prece, só um minutinho, gente. Oi, Sueli, bem-vinda aqui na nossa live. Márcio, bem-vindo. Olha quanta gente querida aqui conosco. Muito bom, né? Já já a gente faz a nossa prece. Quem entrar depois também vai receber as vibrações de paz. Então vamos lá, gente, fazer a nossa prece, fechando os nossos olhos, sendo envolvidos pelo nosso anjo da guarda, que nos abraça amorosamente. E nós podemos encostar o nosso ouvido no seu peito, nesse abraço fraterno, e escutar o seu coração que bate por nós. Ele muito nos ama, está conosco antes da encarnação, nesta encarnação e com certeza em futuras. E assim nós nos sentimos aconchegados nos seus braços. Dessa forma, nós dizemos: Pai nosso que está nos céus, santificado seja o Senhor, teu santo e bendito nome. Venha a nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje sempre. Perdoa, Pai, as nossas dívidas. Ensina-nos a perdoar os nossos devedores e não nos deixe cairmos em tentações, mas livra-nos de todo o mal. Que assim seja.
que a espiritualidade da casa possa abrir a nossa mente, o nosso coração para o aprendizado dessa noite, introjetando em nós tudo o que temos aprendido. E agora nós vamos receber com muito carinho, pela primeira vez aqui na nossa casa presencial, o nosso amigo Delson, que a gente estava conversando, né? Já desde o comecinho da pandemia, nós estamos juntos duas vezes por semana em grupos de estudo. E eu o conheci pessoalmente hoje também, que foi uma alegria para nós recebê-lo aqui. Então é com você, amigo Delson. Obrigado, Ana. Boa noite, pessoal. Alegria imensa de estar aqui hoje. É, como a Ana disse, eu já interagia com a Ana, com o Patrick e com a casa, mas tudo virtualmente, né? E, então, hoje tem essa alegria de estar aqui presente e também, assim, essa alegria de nós estarmos vencendo esse período aí da pandemia, né? Então, tudo isso é motivo de alegria mesmo. E também, alegria por eu poder compartilhar com vocês algo que eu estou vivenciando. Então, ao mesmo tempo que a gente compartilha, a gente reflete novamente, né? Então, obrigado por essa oportunidade. E o nosso tema hoje é o caminho oculto. E esse caminho é oculto, acredito que por ele ser óbvio demais. E às vezes o que é óbvio demais a gente não percebe, né? E então, em cada época da nossa existência, se a gente prestar atenção, tem assim um aprendizado especial, né? E o meu aprendizado desse momento existencial é esse que eu quero compartilhar com vocês. E a vida, tudo está na vida, né? A gente já, quando nasce, onde a gente nasceu, a família onde a gente nasceu, tudo isso tem um significado, não é? Assim, e a vida é muito sábia, nós precisamos acreditar nessa sabedoria da vida. E eu estava lembrando, assim, da forma onde eu nasci, aí estava lembrando também onde nasceu Moisés. Moisés nasceu, foi criado num palácio, não é verdade? Jesus já nasceu numa manjedoura. Então, assim, a vida não erra, né? Então, assim como houve sabedoria para Moisés, assim como houve sabedoria para Jesus, também há essa sabedoria para nós, não é? Então, nós nascemos no lugar certo, na família certa, para o aprendizado dessa nossa encarnação, não é? A vida não errou conosco, como não errou com Moisés e nem com Jesus. E então, é esse ambiente, né, encarnatório para o nosso aprendizado e para o nosso desenvolvimento espiritual. E tem também, assim, o aprendizado do momento, algo que você percebe que a vida está querendo te ensinar, né? Então, esse que eu vim compartilhar com vocês é o que a vida está querendo me ensinar. Nesse meu momento existencial. E quando o poço está pronto, a água aparece, né? Então, assim, quando o poço está pronto para algum aprendizado, a vida manda todos os recursos, né? E é o que está acontecendo comigo. Eu comecei, assim, um dia, eu gosto mais da oração de São Francisco. Então, cada dia, assim, eu fico, às vezes me surge na mente uma frase dela e eu fico ali ruminando, né? Então, um pouco tempo atrás, me veio na cabeça aquela frase da oração de São Francisco, que é doando que se recebe. Nossa, mas ela veio, assim, muito forte, de uma forma muito impactante mesmo, sabe? Parece que para despertar mesmo o significado profundo que ela tem, né? Eu nunca havia refletido com tanta profundidade. Eu pensei, puxa, é doando que se recebe. O que isso quer dizer mesmo, né?
Aí eu comecei a refletir, pensei assim, puxa, quer dizer então que aquilo que eu estou carente é porque eu não estou doando? Isso eu quase caí das pernas, né? Porque é uma reflexão muito profunda, né? Aí eu fiquei muito impactado, falei, meu Deus, o que, que é isso? Que sabedoria é essa, né? Aí comecei a refletir bastante sobre isso e parece que a vida pegou para me ensinar mesmo, sabe? Aí eu lembro que logo em seguida eu tive um sonho que a torneira lá do quintal de casa estava fechada e vazava água ali pelas borrachinhas ali, né? E onde vazava a água, as plantas estavam lindas ao lado e a torneira estava fechada. No momento eu não entendi o significado daquele sonho, mas a vida não desistiu. Ela, logo em seguida, uma amiga minha de uma cidade próxima me convidou para tomar um café, porque eu sou amigo dela através do irmão, que eu sou mais amigo do irmão, né? Ela estava preocupada com o irmão, quis trocar uma ideia comigo e me convidou para um cafezinho. Aí eu estando lá, começamos a conversar, fazia tempo que a gente não se via, ela estava me contando uma história, ela também estava passando por algumas dificuldades materiais, aí ela estava me contando de algo que aconteceu com ela, que ela estava assim espantada. Ela falou assim que bateu lá na porta dela. Ela estava com a despensa assim bem vazia. Bateu lá na porta dela uma senhora que ela nunca tinha visto e falou assim para ela, você pode me ajudar? Ela falou, eu acredito que sim. Então, eu estou precisando de óleo. Você me arruma? Ela falou assim, meu Deus, a única coisa que eu não estou tendo é óleo, né? Arroz ela tinha mais, feijão ela tinha mais. Mas o óleo, ela só tinha meio litro, que era para o uso dela. Ela falou assim, olha, não serve outra coisa? Eu falei, não, minha filha, eu preciso de óleo mesmo. Aí ela falou assim, meu Deus, e agora, né? Falou, quer saber? Foi lá, pegou aquela meio litro de óleo, e embalou e, ó, tô aqui para a senhora, né? Aí ela foi embora. Ela falou, e agora, né? Como é que eu vou fazer com o óleo, né? E ela falou que mais tarde, isso foi na parte da manhã, aí na parte da tarde passou um amigo dela de uma outra cidade, e esse amigo estava vindo de São Paulo e ele é caminhoneiro, sabe? Aí ele estava contando para ela que estava passando ali perto, ele ia mais para frente, falou assim, nossa, eu preciso visitar minha amiga, faz tempo que eu não a vejo, né? Aí ele passou lá então, né? Aí ele contou para ela que, aí ele chegou lá, entregou para ela uma caixa de óleo. Ela falou assim, como? Eu falei, não, então, é que teve um acidente na estrada e era um caminhão que estava transportando caixas de óleo e algumas, felizmente, não morreu ninguém e as caixas de óleo caíram fora da pista e dentro da pista, né? Aí os policiais rodoviários autorizaram quem estava perto a pegar as caixas que estavam sobre a pista para desobstruir logo, né? E assim eles fizeram, e ele havia pego duas caixas, ele estava passando lá para a próxima cidade e falou assim, ah, eu vou ver minha amiga e já levo uma caixa de óleo para ela. Falei, meu Deus, ela pegou para me ensinar mesmo, né? E assim prosseguiu. Aí eu comecei a lembrar também de algumas coisas que já tinham acontecido na minha vida. Um tempos atrás, eu trabalhava numa empresa, nós fizemos um trabalho para o cliente e o trabalho pronto, tudo certinho, e o cliente não pagava, né? Ficava segurando o cheque lá e a gente precisando muito. Aí eu tentei todas as formas para que ele liberasse aquele pagamento que a gente estava precisando, mas não liberava. Aí eu falei, eu rezei e falei, Senhor, me ajuda aí que eu não estou dando conta não, né? Aí no dia seguinte, toco o telefone, eu atendo, era uma pessoa que eu não esperava, que era de uma empresa concorrente, sabe? E ele falou assim, você está com dificuldade para receber daquele cliente? Eu falei, estou. Ele falou assim, pode ir lá e pegar o cheque. Eu não entendi nada, né? Eu até falei assim para ele, você está falando sério? Ele falou, seríssimo, pode ir lá e pegar, né?
Aí eu disse assim para ele, nossa, quer dizer que você é o anjo que eu pedi para Deus me ajudar? Você sabe que de anjo eu não tenho nada, né? Falei, não, um pouco você tem, eu brinquei com ele. Né? Aí ele falou assim, você deve estar se perguntando por que, que eu estou fazendo isso, né? Falei, realmente eu estou. Ele disse assim, você lembra 20 anos atrás, quando aconteceu isso e aquilo, e você fez tal coisa? Aí ele, nossa, eu não lembrava, mas agora eu lembrei, né? Ele falou assim, você não sabe aquilo que você fez, o valor que teve para mim. Então, eu quando vi sua dificuldade lá, e o cidadão é meu amigo, eu conversei com ele para liberar o cheque para você, né? Falei, nossa, e foi, gente, foi um atrás da outra, assim, sabe? Eu lembro que o meu filho estava trabalhando comigo e eu queria sair de onde eu estava, e assim, se meu filho não tivesse, eu ficaria bem mais tranquilo, né? Aí um amigo meu também chegou e falou assim para mim, olha, você não quer deixar seu filho trabalhar comigo? Falou, olha, quero, se ele quiser, né? Aí meu filho, acho que estava percebendo que eu estava infeliz, já foi, né? E aí, porque essa pessoa acha que eu o ajudei muito quando ele começou na parte profissional, sabe? Então meu filho está com ele até hoje, sabe? E esse foi um dos, gente, esse foi um dos melhores presentes assim, que eu recebi através da caridade, sabe? E isso me fez refletir muito, né? Olha, se você quiser realmente fazer uma caridade para um pai ou para uma mãe, a forma mais marcante é você fazer para o filho, não é? Aí eu sempre ficava questionando assim, gente, como é que eu posso amar a Deus, né? Como é que eu posso honrar a Deus? Aí, essa caridade que o meu amigo fez para o meu filho, eu entendi que a melhor forma de amar a Deus é amar os filhos dele. Se nós quisermos agradar a Deus, a melhor forma é agradar os seus filhos, né? Essa foi uma caridade que eu recebi e que me marcou bastante. Enfim, eu comecei a receber esse ensinamento de todos os lados, né? E também lembrei do Chico Xavier, ele conta que uma vez ele foi procurado por um industrial de São Paulo, muito rico. Ele tinha tudo que o dinheiro podia comprar. Aí ele disse para o Chico assim, Chico, eu tenho dinheiro para comprar tudo que o dinheiro pode comprar. Mas eu não tenho alegria de viver, eu não tenho felicidade, né? Por quê? Aí o Chico respondeu assim, carinhosamente para ele, falta ao senhor a alegria dos outros. E realmente ele entendeu bem esse ensinamento do Chico, e o Chico fala que muitas vezes ele estava no aperto lá nas obras assistenciais dele, aí de repente chegava um caminhão desse industrial, sabe? Então, ele ouviu bem o que o Chico disse para ele, né? E também uma outra que me marcou muito, que eu lembrei, foi um ensinamento do Viktor Frankl. Viktor Frankl é aquele criador da logoterapia, né? E ele é um psicólogo que sobreviveu ao campo de concentração lá de Auschwitz, lá dos nazistas, né? E ele conta que lá era terrível, né? Assim, o pessoal chegava para eles e falava assim, olha, estou precisando de alguém para fazer tal coisa. Quem se candidata? Aí você não sabia para que era, né? Se era verdade. E muitas vezes, os candidatos iam para a câmara de gás. Então, você nunca sabia. E ele fala que, então, ele passou por todos esses tormentos. Mas ele fala, assim, que quando ele se candidatava, ele só se candidatava quando era para ajudar alguém. Então, toda vez que era para ajudar alguém, ele levantava a mão, independente se fosse para a câmara de gás ou não, né? Então, ele fala que isso que fez ele sobreviver. A opção de ajudar alguém é que fez ele sobreviver.
Então, o nosso lema no Doutrina do Espírito é fora da caridade não há salvação, né? Por Victor Franco foi mesmo, né? Então, tem esse, eu lembrei também desse exemplo marcante dele, né? E, então, assim, veio tudo assim para que eu... Acho que era o meu momento da vida me mostrar isso, né? Aí veio tudo isso, né? E aí eu comecei a pensar, puxa vida, mas o que que eu preciso, então, para seguir esse caminho oculto, não é? O caminho da caridade. O que que eu preciso, o que que eu preciso para isso? Sabe o que a gente precisa, gente? Nada. Só precisa de decisão. Decidir por isso. De seguir esse caminho oculto. De tão óbvio que ele é, né? E, mas é preciso, não é fácil, eu falo por mim, que eu ainda estou com muita dificuldade ainda. Então, a gente só precisa de decisão. Eu tenho um amigo de um outro centro espírita, que ele estava com muita dificuldade financeira, a vida dele estava um pouquinho desarrumada, sabe, nesse aspecto. E o pai dele estava idoso e ninguém estava querendo cuidar do pai. Os outros irmãos também não, né? Aí ele falou assim, ah, quer saber? Não vou deixar meu pai à míngua, não, né? Vou cuidar do meu pai. Aí depois eu encontrei ele e falou assim, você não acredita. Enquanto eu cuidei do meu pai, não me faltou nada. Né? Então a gente precisa mais é de decisão mesmo, né? Ontem aconteceu um exemplo disso para mim. Eu faço parte de uma equipe chamada Paulo de Tarso, que a gente leva livro nos presídios. E a gente começou assim, só na vontade mesmo. E a gente pôs o pé na estrada e as coisas começaram a acontecer, sabe? Ainda ontem, eu fui passar uma aulinha numa escola de iniciação espiritual e aí uma amiga chegou e falou assim para mim, olha, eu tô com um porta-mala cheio de livros para te entregar. Falei, nossa, ótimo, eu já pego depois do final, né? Ela falou assim, você não acredita, hoje de manhã, ontem, né? Hoje de manhã, que seria ontem, a minha amiga me ligou e falou assim, nossa, eu estou com bastante livros aqui, não sei o que fazer com eles. Aí ela falou assim, lembrei de você na hora, né? Falei, ai, que bom, né? Aí ela disse assim, ah, tá, e ela pegou para me entregar. Aí ela ligou para o dirigente da escola que eu fui, e falou assim, qual vai ser o expositor de hoje? Eu falei, ah, o Nelson. Falou, não acredito, né? Ela já pegou de manhã, à noite já me entregou e a gente já está preparando para levar para a penitenciária, né? Então, assim, gente, a gente precisa de decisão. Não precisa mais nada, não. É aquele ensinamento de Jesus que fala, né, busque em primeiro lugar o reino de Deus, que as demais coisas serão acrescentadas. Gente, é mesmo. Mas eu ainda tenho dificuldade de me entregar totalmente a isso, sabe? Mas é isso mesmo, as experiências que eu tive mostram muito claramente isso. E, então a gente precisa de decisão. E quem? Servir a quem, né? Quem é a pessoa mais importante para mim? Qual a pessoa mais importante para o cristão? Sabe qual é? Aquela que precisa de nós. Essa é a pessoa mais importante para mim. Para seguir nesse caminho, entre aspas, oculto, né? Essa é a pessoa mais importante para mim. E é o fazer o bem sem olhar a quem, né? E quando, né? Quando que eu devo seguir nesse caminho? Eu acredito assim que a gente tem que estar atento às oportunidades, só isso, que as oportunidades esbarram na gente e a gente não vê, né? Eu costumo dizer assim que muito mais importante que olhar para o céu é olhar para dentro de nós e ao lado de nós. As respostas estão todas aí, é só a gente prestar atenção. As respostas estão na vida, né? Eu não acredito assim que as respostas estejam em outro lugar, né? As respostas estão na vida. É ali que a gente tem que procurar, né? Pelo menos é onde eu tenho encontrado as minhas respostas. E onde servir? Ah, eu tenho que ir para um lugar distante? Será que eu tenho? Não.
Onde servir é onde eu estou, onde a vida me coloca. Simplesinho assim, né? Onde eu estou. Eu lembro que eu estava uma vez, eu costumo contar isso sempre, eu estava uma vez, levantei mal e não estava bem. Aí eu parei no semáforo e veio uma moça, não sei nem onde saiu aquela moça, veio me entregar um panfleto. E eu tenho assim muito respeito por todo tipo de trabalho, sabe? Eu vou pegar, né? A hora que eu peguei, ela segurou. A hora que eu peguei, ela segurou para que eu olhasse para ela. Aí eu olhei e ela me olhou assim profundamente nos meus olhos e falou assim: Jesus te ama. Gente, eu levei um balde de fluidos assim, sabe? Gente, foi um dos melhores dias que eu tive, né? Então, eu acredito que essa pessoa me serviu onde ela estava, né? Simplesmente onde ela estava, onde a vida a colocou, né? E assim, um lugar assim excelente para a gente servir é em casa, não é, gente? Acho que esse é o primeiro, né? Se a vida é uma escola, o lar é uma pós-graduação, não é? É lá mesmo que às vezes estão os nossos maiores desafios, né? De aprendizado, né? A vida não erra, né? A vida não erra. Onde a vida nos colocou, as pessoas que ela colocou junto de nós, é aquilo que a gente precisa. A gente precisa olhar isso com bons olhos, né? No trabalho, né? Eu posso servir? Eu posso fazer caridade no meu trabalho? Lógico que eu posso. Eu lembro a vez que eu fui numa palestra da AME, Associação dos Médicos Espíritas, e o palestrante era um médico, né? Aí ele falou que na receita, né, nos remédios ali, eles colocam remédio tal, e no último item da receita médica, eles colocam: pratique a caridade. Eu achei interessantíssimo, né? Então a gente pode servir de todas as formas, né? Eu sinto que nós hoje temos uma crise de vocação, vocês não estão percebendo isso? Não é assim, a gente não tem valorizado muito, desculpa colocar a gente, né? Mas assim, eu sinto também em mim, assim, a gente precisa dar mais valor para o nosso trabalho, né? Servir mais através do nosso trabalho. Ainda hoje eu ouvi de manhã, eu ouvi duas pessoas falando. São duas pessoas que estão em casa recebendo salário já a pandemia toda. Elas estavam revoltadas porque vai voltar a trabalhar. Meu Deus, onde está a nossa vocação, né? Nós podemos servir através do nosso trabalho, né? O nosso trabalho com vocação é um canal onde o nosso amor pode chegar no outro, não é? Então a gente precisa valorizar melhor as oportunidades, o nosso trabalho, né? Eu lembrei da Madre Teresa que ela sempre, quando ela falava, ela sempre fazia a gente refletir, fazer essa reflexão. Ela perguntava assim: quanto de amor você coloca no seu trabalho? Aí depois ela concluía: não há nada pequeno com amor. Não há nada grande sem amor. Então, o que faz a diferença é o amor mesmo, né? É o amor que pode chegar no outro através do meu trabalho, não é isso? Então, eu acredito que a gente precisa, assim, repensar o trabalho, né? Eu posso... lembrei agora, Jesus falava muito da segunda milha, lembra? Se alguém te pedir para caminhar uma milha, caminhe duas, né? A gente percebe? O que que é... Então, a primeira milha é a milha da obrigação, não é? E a milha da obrigação, estou fazendo mais nada que a minha obrigação, eu ganho por isso, né? O milagre começa na segunda milha, né? Ali que as coisas acontecem. E eu percebo assim, infelizmente, a maioria dos trabalhadores, se pedir para caminhar uma milha, a maioria está fazendo tudo para caminhar meia milha, né? Desde que receba a remuneração, né? Então, assim, e Jesus falava: não, não caminhe menos de uma, não, caminhe duas, porque é na segunda milha que o milagre acontece, né? Então, a gente pode fazer a caridade através do nosso trabalho.
Bom, já concluindo as coisas que eu anotei aqui para falar para vocês, e também para reforçar o aprendizado que a vida está me passando, né? Então, assim, eu tenho percebido que nesse caminho oculto da caridade, eu tenho encontrado todas as minhas respostas existenciais. E lembrei também do Eriúcio Barçanufo. O Eriúcio Barçanufo era um jovem brilhante ali de Sacramento, né? Ele era um jovem brilhante e na escola de Sacramento, lá dos padres, naquela época a educação era executada através das comunidades católicas, né? Então, os padres de Belo Horizonte disseram assim: Eurípides, nós não temos mais nada para te ensinar. Você agora, para aprender mais, você precisa ir para o Rio de Janeiro. E aí Eurípides pensou em fazer medicina lá no Rio de Janeiro. Ele já tinha toda essa vocação de ajudar as pessoas, né? Mas a mãe dele tinha, assim, problemas psíquicos muito fortes, sabe? Então, ele falou assim: ah, eu não vou. Enquanto a minha mãe estiver assim, eu não vou, né? Então, assim, esse desejo de servir a mãe, né, de cuidar da mãe, fez com que ele ficasse em Sacramento e realizasse aquela obra extraordinária, né? Eu tenho admiração muito grande pelo Eurípides Barçanufo. Eu acho que nós ainda não entendemos a profundidade da sua obra, sabe? Eu acredito que o Espiritismo ainda vai chegar nas coisas do Barçanufo. Acho que nós não chegamos ainda em compreensão, né? Então ele ficou, ele tomou a decisão de ficar para não deixar a mãe, sabe? Então, ou seja, a caridade é que norteou a decisão dele, né? E graças a Deus, né? Senão ele não teria, bom, talvez ele tivesse realizado outra, mas toda aquela obra linda que ele realizou em Sacramento foi por essa decisão. E é também, né, na caridade que está a misericórdia, gente, não é? Eu estava refletindo esses dias das pessoas que às vezes, nós, né? Então, gente, com certeza eu estou falando de mim também, né? Nós, às vezes, ficamos assim, estacionados num problema do passado, a gente fica estacionado numa culpa, né? Então, como é que nós podemos sair disso? Através da caridade, né? Se eu não fui uma boa mãe, se eu realizei um aborto, eu vou ficar debruçado sobre essa cinza? Não! Eu vou ajudar numa creche, né? Eu vou ajudar numa creche que a misericórdia de Deus vai conseguir me alcançar, não é? A misericórdia de Deus também caminha por esse caminho oculto da caridade, né? Se eu fui um mau filho, eu vou ficar debruçado sobre as cinzas lamentando? Não, eu vou servir num lar de idosos, não é? A misericórdia de Deus com certeza vai me alcançar, não é? Então, e também assim, a recompensa, né? Às vezes, ah, mas Deus, você está falando assim que caridade, eu tenho que fazer a caridade já pensando na recompensa? Não, se a gente pensar assim, é negócio, né? E isso tira todo o encanto, né, da caridade. Então, não, né? A gente tem que fazer isso assim, naturalmente, de coração aberto mesmo, né? Lembro de uma passagem da Madre Teresa nesse sentido, que uma vez um repórter do New York Times foi lá em Calcutá para fazer um reportagem sobre a Madre Teresa, né? E falou assim: Madre, eu posso te acompanhar? Falei: pode, meu filho, pode. E ela saía cedinho assim e já ia procurando as oportunidades de servir, né? Ela já saía já caçando, né? E o repórter, logo que ela saiu de casa, caminhou um pouco, ela já viu um moribundo. Moribundo, João. Assim, aí ela não teve dúvida. Ela pediu ajuda para ele, falou assim: me ajuda, me ajuda. E levou ele para casa dela, deitou o moribundo, que era um mendigo, na cama dela. Aí o mendigo morreu na cama dela, mas morreu assim, numa expressão de paz indescritível, sabe? Aí o repórter disse assim para ela: Madre, por dinheiro no mundo, por dinheiro nenhum do mundo eu faria isso. Aí ela respondeu: eu também não, meu filho. Então, assim, não é isso que faz a caridade ser sagrada, né? Que tem esse encanto, essa magia, né? E eu acredito, assim, que a maior recompensa da caridade
Eu acredito, assim, lembrando aqui o nome da casa, Fonte Viva, eu acredito que nós somos uma fonte viva. Aquele sonho da torneira, né, fechada. Então, o que, que eu percebi? Que eu sou uma fonte viva com as torneiras fechadas, né? Então, eu preciso dar um jeito de abrir essas torneiras, de limpar meus canais, para que essa água viva flua através de mim. Eu acredito que essa é a maior recompensa da caridade. Gente, obrigado. Foi isso que eu queria compartilhar com vocês e reforçar em mim. Então, amigos, gratidão, Delson. Muito bom as suas palavras. Fez a gente refletir bastante. A sua energia irradiando aqui como uma fonte viva. Muito obrigada, meu amigo. Gostamos muito de te ouvir. Então, amigos, vamos dando continuidade ao nosso trabalho, fazendo a nossa vibração. Então, que nós possamos fechar os nossos olhos. Nós já estamos abraçados ao nosso anjo da guarda, esse querido e doce amigo. E agora, dessa forma, os que estão do outro lado da telinha possam adentrar o recinto do Fonte Viva. Quem não conhece, vem conosco. Se acomodem aqui nas cadeiras. E conforme nós vamos chegando e os que estão aqui vão recebendo da espiritualidade o tratamento necessário daquela dor da alma que a gente não conta pra ninguém. E a equipe espiritual vai colocando no nosso chakra cardíaco uma flor de cor laranja, muito intensa. E ela vai sendo absorvida, trazendo equilíbrio, energias positivas e muita paz para cada um de nós. E agora, já equilibrados na energia da casa, nós podemos irradiar como um feixe as nossas melhores energias, o nosso maior amor, para o nosso hospital espiritual, que funciona aqui em cima do Fonte Viva. E com essa vontade e essa amorosidade, essa equipe vai transformando essas energias em socorro àqueles irmãos internados aqui, aos irmãos da nossa lista de tratamento, aqueles que a nossa mente possa alcançar. E nós vamos enviando com muita vontade. E agora nós podemos irradiar as nossas energias para os nossos lares, entrando pela porta da frente, com esse sol interior que está no nosso peito, iluminando todos os cômodos, todos os afetos que lá estão. E dessa forma a nossa casa fica iluminada, como uma extensão aqui do Fonte Viva. E agora nós podemos irradiar para os lares dos nossos amigos, dos nossos afetos, apaziguando os corações. E nós podemos agora irradiar para todos os lares dos nossos irmãos em Cristo, com bastante força. Doar esperança onde foi perdida,
doar o recurso necessário a todos esses nossos irmãos. E nós podemos agora irradiar com bastante força para todas as instituições, os hospitais, os manicômios, as casas de repouso, casas de apoio, as penitenciárias, os nossos irmãos das comunidades carentes, tão necessitados de tudo e principalmente de amor. Podemos também irradiar para os nossos irmãos em situação de rua, que eles possam receber esse agasalho do nosso coração, fazendo com que possa despertar nas adjacências o recurso de que eles precisam neste momento. E assim, irmãos, vamos irradiando para os nossos irmãos que viajaram mais cedo que nós, para que a espiritualidade possa acolher esses nossos irmãos, acolher as suas famílias necessitadas de consolo, que nós possamos abrigar nos nossos corações todos esses irmãos, os equilibrando junto a Jesus na seara maravilhosa do Mestre, que nós podemos agora com muita força irradiar para os nossos irmãos que se encontram no umbral, que eles possam ter um minuto de paz, de reflexão, de aconchego, percebendo as suas situações e buscando recurso para aqueles trabalhadores do Cristo que estão por perto a começar uma nova escalada evolutiva. Irradiando agora, amigos, com bastante força, para o coração amoroso de Jesus, para que ele esparja essa luz para o nosso planetinha azul e em volta dele, envolvendo todo o cosmos, todas as galáxias, nesse amor incomensurável do nosso doce amigo, do mestre das nossas almas, do médico do nosso corpo e do nosso espírito. E assim, amigos, nós vamos voltando aqui agora, os que estão em casa na telinha, os que estão aqui abrindo os olhos, percebendo o ambiente, a diferença da vibração de cada pessoa que aqui se encontra e da nossa casa muito amada. E dando continuidade, nós vamos fazer o nosso passe virtual, que ainda nós não podemos fazer na câmara de passe, mas que com certeza atinge a nós e a todos ao redor. Quem o desejar pode continuar com os olhos fechados. Vamos lá, meus irmãos. Bem-vindos à sala de passe do Fonte Viva. Vamos realizar esse passe para serenar a nossa alma e o nosso coração, elevando o pensamento ao Pai Maior, com bastante fé. Respire lentamente e profundamente, relaxando. Relaxa todos os músculos do corpo, do rosto, dos ombros.
mentalizando em torno de nós luzes coloridas e energias divinas. Roguemos a Deus a presença de missionários do Cristo trazendo auxílio. O passe inicia-se pela limpeza de pensamentos infelizes gerados pelas aflições do dia a dia. Visualizemos a equipe médica e espiritual em volta de nós, higienizando o nosso corpo de todas as energias negativas, retirando-as de forma definitiva. Mentalizemos estes sentimentos sendo retirados como folhas secas ao vento, levando para longe da nossa mente, do nosso coração e da nossa vida. Agora, sentindo-nos renovados, livres das amarras das aflições, do medo, da desarmonia, nós iniciamos o recebimento das luzes fortalecedoras. Imaginemos agora com bastante força essas luzes entrando em nós para fortalecer a nossa vontade e o equilíbrio das emoções. Percebamos neste momento energias de confiança e fortalecimento, paz íntima que harmoniza nossa alma. Agradeçamos a Deus por tudo o que foi recebido. E assim, amigos, nós vamos escutar agora a nossa música, pedindo a fluidificação da nossa água, de toda a água do bebedouro, toda a água dos nossos lares, toda a água do planeta, para que todos possam receber o remédio direto da fonte do Mestre Jesus. Descendo sobre nós.